Melevi, hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês esse controle aqui. Esse controle que tá na minha mão, que é um controle simples aí de TV Box. Vocês estão podendo acompanhar. Muitas pessoas têm esse controle e não sabem dessa função que eu vou estar mostrando pra vocês. Eu uso demais essa função aqui em casa. Mas antes de eu mostrar essa função pra vocês, peço pra vocês se inscrever no canal. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, porque é de graça. Vai ficar tudo bacana, os conteúdos variados. Sem mais enrolação, vamos passar pra parte prática. Particularmente, eu já vi vários controles desse aqui no lixo. Muitas pessoas jogam o controle fora, sabe? E esse controle aqui tem uma função bem bacana. Qual é essa função? Esse controle dá pra você usar ele de forma universal. Ah, Davi, como assim? Vocês conseguem configurar esses botões aqui de cima na sua TV, ou sei lá, no seu DVD, em vários aparelhos aí. Até em DVD, sei lá, de carro, som de carro, dá pra você configurar. Eu só não consegui configurar esse controle no meu ar-condicionado. Eu também tenho esse controle aqui. Esse controle aqui eu tenho já há bastante tempo, há muito tempo mesmo. Já fiz vídeo tudo dele aqui no canal. Esse controle também dá pra você configurar ele de forma universal. Vou mostrar também no canal. Esse controle aqui dá pra você configurar praticamente tudo. Todos os aparelhos aí nesse controle. Então é muito bacana, muito bacana. Mas hoje não é o vídeo dele. Vou estar pegando aqui o controle da minha TV. O controle tá até meio judiadinho, né? Meio sujinho, pã. Mas tem problema não, tem problema não. Peguei o controle aqui da minha TV. Deixar aqui. E peguei esse controle aqui. Esse controle bem simples e bem fácil. Beleza. O que a gente vai estar fazendo a princípio? É muito fácil, muito fácil. Muito mais fácil do que você imagina para estar configurando. O que você vai fazer? Deixa eu alinhar ele aqui na câmera para você estar vendo melhor. Calma aí. Olha, a princípio, esse controle aqui do TV Box, ele tem esse botão branco aqui em cima, que é o botão aí Power. Beleza? Bem simples. O que que vocês vão estar fazendo para estar configurando? Lembrando que só dá para configurar esses botões aqui, olha. Esse botão de Set, TV In, volume menos, volume mais, e esse botão aqui de ligar e desligar. Só esses botões que basicamente são universais. Então o que que a gente vai fazer? Eu vou deixar esse botão Power, esse botão aqui branco, apertado. E ele vai começar a piscar. Eu só vou tirar o dedo quando ele parar de piscar, se liga. Tá piscando, estão podendo acompanhar? Tá piscando e ele vai parar de piscar. Parou de piscar. Agora eu vou apertar o botão que eu quero configurar. Vamos configurar aqui TV In. Vou apertar e ele vai começar a piscar. Tá vendo? Então vamos apertar o botão que eu quero estar configurando. Quero estar configurando nesse botão aqui do meu controle. Apertei e ele parou de piscar. Lembrando que vocês têm que deixar ele alinhado, beleza? O infravermelho alinhado. Vamos configurar o botão menos. Apertei aqui o botão menos e vou apertar o botão menos do meu controle. Ó, parou de piscar, beleza. E agora o botão mais, volume mais no caso, né? Apertei e vamos apertar aqui, ó. Deu duas piscadinhas, pã, rápida, significa que configurou. E vamos, sei lá, configurar o botão de ligar e desligar também. Só apertar aqui. Começou a piscar, vamos apertar aqui, ó. Pã, beleza. Bem simples e bem fácil. Configurado com sucesso. Lembrando que dá pra você fazer isso, sei lá, com vários aparelhos igual eu falei. É só você ter o controle aí e configurar desse jeitinho que eu tô mostrando pra vocês. Dá pra configurar DVD de carro, som de carro, dá pra configurar vários aparelhos aí dessa forma bem bacana. Se liga só pra vocês verem como que funciona na prática. Já tô com o controle em mãos e eu vou apertar o botão que eu configurei, esse botão aqui de ligar, ó. Vamos apertar e vamos ver se vai estar ligando a televisão. Ó, ligou a TV, estão podendo acompanhar? Bem simples, bem fácil, não tem mistério. Sei lá, vamos apertar aqui o botão de volume, olha. Volume mais, estão podendo acompanhar que tá aumentando ali, beleza? Volume menos e esse botão aqui também, TV In. Vamos ver se tá, ó. Tudo direitinho, tudo nos conformes. Estão podendo acompanhar aí? E bem simples e bem fácil, não tem mistério. Dá também para você configurar esse botão de set, eu que não quis estar configurando. E basicamente é isso. É um controlezinho que é útil. Tem utilidade esse controle. Não joga esse controle fora, que tem utilidade. Então basicamente foi esse vídeo. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado para quem assistiu. Até a próxima e valeu!